Manos, hoje eu vou vender minha M9 Gama Doppler. Vai entrar 3 mil reais pra mim e eu vou abrir 3 fucking mil reais em caixa. Você é maluco, é? É isso, irmão. Não tem mais, não tem mais. Já foi, vendida, vendida. Essa não é a do sorteio? Puta que pariu, é a do sorteio mesmo. Caralho, vou ter que comprar outra M9. Olha o idiota. Vou ter que comprar outra M9 Gama Doppler. Vamos ver o seguinte, como eu vendi a faca Gama Doppler, vamos tentar ganhar uma faca Gama Doppler de novo na caixa Gama. Na verdade, amanhã, assim que entrar uma M9 no CSGO.net, eu pego. Ó, já veio uma Phobos de primeira, tá ok. Esqueci que era a faca do sorteio, exatamente, irmão. Você é burro, cara. É, eu tenho até o final do mês pra conseguir outra, tá safe. Quem confia que eu consigo? Claro que eu vou conseguir, irmão. Vai vir outra agora, irmão. Vai vir um M9 Gama Doppler agora aqui. E vai vir Emerald ainda. E se vier Emerald é do sorteio. Não, mentira, não é não. Se vier Emerald não é do sorteio não. Meu sonho é Emerald. Não é não. Retiro o que disse. Imagina se vem uma Emerald. Se vier a Emerald, você sorteia 3 Gama Doppler normal. Fechou, combinado. Se vier a Emerald, eu pego 3 M9 Gama Doppler normal e sorteio pra vocês. Melhor do que uma pessoa ganhar uma Emerald, né? Ah, trollou, irmão. Trollou. 2K ganhou uma Asimov Black Scope, né? Fudendo. Rei do Profit tá on. Eu sou o rei do Profit no CSGO.net, porque na Valve o Gabe me odeia, irmão. Olha o que o OPZ acabou de ganhar no CSGO.net com o meu cupom, cupom Saulo. Ele abriu uma caixa de 40 centavos de dólar e ganhou uma medusa de 1.400. Dá pra ver que isso foi agora, porque tá aqui, ó, nos últimos drops dele. Meu Deus, esse cara ganhou na loteria. Pois é, irmão. Ele ganhou na loteria, eu vendi a faca do sorteio. Sim, a M9 Gama Doppler, que do sorteio, eu vendi pra abrir caixa, sem lembrar que era do sorteio. Agora eu vou ter que comprar outra faca pra vocês. Idiota eu sou, né? Opa! Ok. Ok, minimal ear, mano. Minimal ear. R$45. Mano, essa caixa é ridícula de ruim. Só vale a pena se vier faca. É ridícula. Mano, o item vermelho dessa caixa vale R$45. E eu gasto 15 pra abrir ela. Que merda, hein? Solão, se eu te der um sub, você troca uma AK Disruptor Fantasma por uma Neva Frontal, aí você tá na Disney, né? É tipo eu chegar assim, ó, se eu te der um sub, você troca uma medusa por uma Dragon Lore. Tipo, a medusa é da hora, só que a Dragon Lore é muito mais cara. É verdade. Saulão, com apenas uma caixa sua, eu dropei uma Alp Hyper Beast. Eu tô falando, irmão, uma caixa, uma Alp Hyper Beast. Você é louco, parabéns, viu? Parabéns, lindão. Ah, eu só queria ganhar uma faquinha aqui agora. Pum! Gay bem! Mano, nem fudendo que eu vendi a faca. Onde que eu vou arrumar a Gama Doppler agora pra vocês, né? Na Pro Skins! É isso! Eu vou comprar a M9 Gama Doppler quando tiver na Pro Skins. Com o cupom Saulo, né? A gente falou pra ser A2, né? Só que eu tava botando fé que A1 que ia me dar a faca, irmão. Eu tenho aqui no meu pressentimento. Quer saber, mano? Eu só ganho quando é no modo rápido, ó. Fica vendo. Nessas caixas que vai vir a faca, fica vendo. Nessas daqui, ó. Nessas 20, ó. Faca, Gama Doppler, Gama G, A, M, M, A, Doppler, D, O, P, P, L, E, R. O que eu tô fazendo na minha vida, irmão? Se vier uma faca Emerald, eu dou uma luva pra vocês na live de hoje. O que eu tenho que fazer pra vir a faca? Liga pro game. Eu não queria não, 400-289-22. Opa, Gabe, tava dormindo? Tava nada? Olha aqui, eu vendi sem querer a faca do sorteio. É isso, Gabe! É isso, Gabe! É isso, obrigado! Um beijo pra você, Gabe! É isso, Gabe! É isso, Gabe! É isso! É isso! É isso, Gabe! É isso! É isso! É isso! É isso! É isso, Gabe! 4 mil! É isso, é isso. Caralho, veio.
dar uma luva pra galera. Vou ter que dar uma luva pra galera que eu prometi. Eu prometi. O primeiro sorteio no CSGO.net, eu vou depositar uma luva pra vocês. Eu vou depositar uma luva pra vocês. Ao invés de 50 dólares, vai ser uma luva. Quem ganhar o sorteio vai levar a luva pra casa. Uhul! Mano, o Gabe... Pera aí, deixa eu ligar de novo. O que eu acho? 40028922. Ô, Gaben, desculpa ter desligado na sua cara. É que veio a faca, Gaben. Veio. Uma carambite. Uma carambite gama Doppler. É, se puder dar outra, ok. Eu aceito, aceito sim. Qual phase que ela veio? Deixa eu ver aqui. Mas veio, não veio feia não, Gaben. Não veio feia não, veio bonita. Veio bonita. Acho eu que está phase 3. Deixa eu dar uma conferida aqui, Gaben. Um segundo. Não, se puder me dar outra. É phase 4. Estão falando aqui pra mim que ela é phase 4, Gaben. Phase 4. É, vale mais, vale mais. Não, obrigado, viu? De qualquer forma, obrigado pelo apoio. É isso. Valeu, tchau, tchau. Ganhamos vários outros. Inclusive, eu quero fazer um contratinho aqui com essas skins roxas. Que eu tenho. Eu quero ganhar uma skin pra sortear pra galera do vídeo. Vamos torcer pra vir a M4A4 Desolate Space Stat Track. Foi! Ah! Ah! Tá. A Desolate era mais bonita, né? Mas veio uma legal. Ok. Ah, 110 reais, irmão. 110 reais. Então vamos fazer o seguinte, rapaziada. No vídeo de hoje que você tá assistindo agora, eu vou sortear esse M4A4 de 110 reais Stat Track. Pra você ganhar esse M4, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta alguma coisa, pode comentar qualquer coisa, e o seu trade link do lado. Eu vou escolher algum comentário pra dar esse M4. Então capricha no comentário. Não vai ser sorteio, vai ser escolhido. Então, tipo, se você comentar alguma coisa nada a ver, você não vai ganhar. Então, comenta sabiamente. Faça um comentário legal. Fechou? Manos, acabou as caixas e deu o tempo pra fazer o sorteio pra galera lá no Glimmio. Vamos lá, galera. Sorteio finalizado. Esse sorteio seria de 50 dólares, mas agora eu vou depositar uma caixa de luva para o vencedor. Bora. 3, 2, 1. Draw winner. E o vencedor foi Guilherme Piovesan Custódio. Pronto, agora sim, irmão, agora sim. Olha a foto que eu coloquei no perfil dele. O cara tem uma foto de um cara saradão, mano. Vamos depositar aqui, galera. Ó, a caixa de luva tá cara. Tá 250 dólares. Puta que pariu, eu me fudi fazendo essa promessa, hein? É. A gente precisa depositar quanto pra dar bom? Deixa eu ver aqui, ó. Se eu depositar 200 mais 40%, vai pra 280. Então eu tenho 180 mais 40%, 250. Eu tenho que depositar mais ou menos 180. Então vamos. Vamos depositar aqui 2x90 com cupom Saulo, ou seja, 180 dólares. Que, mano, já é bom, né? Qualquer luva de mais de 180 dólares já é profit. Por que o cupom Saulo? Te dá 40% de bônus, então sempre que for depositar, lembra de usar o cupom Saulo pra não dar molinho, né? Mano, vamos ver o inventário dele como que é? Mano, eu tô torcendo muito pra ser, tipo, não ter nada de skin. Ah, humilde. Mano, vamos torcer muito pra vir uma faca muito absurda, galera. Vamos torcer muito pra vir uma luva muito absurda pro Gui, galera. Bora, retornar para a loja e, mano, já vamos direto ao ponto. 252 dólares. E agora, vamos direto ao ponto, tio. Qualquer luva acima de 180 dólares é profit. Por favor, Gaben. Gaben não, né? Agora é... Deus do CSGO.net. Por favor. Ok, a Eclipse pode ter dado muito bom. 160. 160. Ok. Mano, foi ok. Era pra ele ter ganhado 50 dólares. Ele ganhou uma luva de 160. Vamos solicitar... Não... Ah, aqui! Ah, nem fudendo, clã! Mano, eu ganhei uma gama Doppler, ele ganhou uma gama Doppler também. Ele ganhou uma... Eu faço questão, irmão. É isso, man. Se eu ganhei uma gama Doppler, ele ganhou também uma gama Doppler. Foda-se. Ah! Aí trollou-os. Trollei! Aí foi de trolls, mas tá bom. Vou pegar uma faca melhor pra ele, que é a baioneta. A baioneta é mais foda. A baioneta é muito mais foda. Tá, peguei aqui uma baioneta pra ele. Vamos ver se já chegou a faquinha do parceiro aqui. Opa, chegou. Veio aqui. Vamos ver quanto que ela vale, galera. Lembrando que eu depositei 180 dólares. 180 dólares. Essa faca vale 947. Então, depositamos 180 e tiramos 170. Ok. Perdemos 10 dolinho. Mas corremos o risco aí de ganhar uma skin muito melhor.
tivemos a chance de ganhar uma skin muito melhor. Então, valeu o risco. Depositamos 180 pra tirar 170. Tá ok, e com a chance de ganhar algo melhor. Podia ter dado merda, podia ter dado muito bom, mas acabou dando safe. E o menino que não tinha nada no inventário, agora tem uma baioneta pra brincar. Parabéns, irmão! E ó, Saulinho ainda tem mais sorteio pra fazer pra vocês, mas eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Pra quem tá na live, vai continuar assistindo na live do Saulinho, twitch.tv/sal. Pra quem tá no YouTube, já vai pra live. Vai pra live, twitch.tv/sal. Que vocês só vão ver a continuação no próximo vídeo. Se vocês assistirem as lives, vocês veem o conteúdo completo. É isso, meus manos. Eu vou nessa. Um beijão do solo pra todos vocês e fui! Tamo junto, vens!